E aí chegou um determinado momento que eu falei, pô, não quero mais ficar assim, mas eu tava meio viciado na solteirice. E aí, é, e aí não conseguia me conectar com ninguém porque eu, eu já saía de antemão pensando assim, vou conhecer alguém, falei assim, eu não quero ninguém que me tire desse lugar da solteirice que é uma coisa tranquila. Brother, presta atenção, olha aqui para mim, presta atenção. Tenho certeza que muitos estão passando por isso. Caio chegou a falar que a solidão ela dá uma viciada. Ele vai dar um relato agora do que ele viveu, porque ele tava nessa de tipo: eu vou sair, mas eu não quero me conectar. Ficou muito tempo sozinho, não queria mais isso. Emerson, conta, porque você ah. vai ajudar muitos brothers neste momento. Como é que você fez para retomar e reabrir o coração é. para uma relação? Então, eu tava tranquilo, porque assim, porque uma coisa que eu sempre fiquei pensando: você tá com alguém que te tire da solteirice, sabe? Essa pessoa, ela não tá concorrendo com outra pessoa, ela tá concorrendo com a solteirice que é viciante, como a gente tava falando. Então, aí chega um, um determinado momento que eu falei assim: Bom, acho que eu não. Só uma pergunta. Ah. Desculpa te interromper. Claro. A solteirice, quando você fala, é da dessa solitude da tua liberdade, exatamente? Liberdade. Ou a solteirice de você poder pegar geral poder liberdade. ficar com quem quiser? É liberdade. liberdade. É liberdade. Na é liberdade. sua cabeça, você tinha que. Se eu tivesse um relacionamento, eu ia perder minha liberdade. Exatamente. Tinha que ser uma relação. Que ela não, não me desse a sensação de que eu não podia fazer as coisas que eu gostava. Tá bom, continua aí. Esse era o lance. Então, mas aí chegou um determinado momento que eu falei assim: pô, eu acho que eu preciso namorar, mas eu não consigo. E aí eu conheci uma garota, e na primeira vez que a gente saiu, eu, eu toco gaita e tinha uma gaita no carro, a gente saiu, e antes de sair do carro, eu fui pegar a gaita para tocar. Ela falou assim: olha nem precisa tocar essa gaita, nem precisa fazer isso. Não quero que você faça isso? Você já deve ter comido um monte de gente com essa brincadeirinha. Então foi um negócio tão agressivo e tão chocante, mas ao mesmo tempo eu pensei assim, eu aceitei aquilo como um remédio amargo. Eu acho que eu preciso de alguém assim para me colocar no eixo, porque eu não entendia de verdade o lugar que o devia está e o que que o que, que me agradava na na, na na solteirice ou não. E eu aceitei ela como um remédio amargo. Mantive uma relação com essa menina por uns três anos. E essa menina era altamente Ela era tóxica. E eu não entendia no início isso. Eu só entendia que talvez eu precisasse de alguém assim para me colocar no eixo. Fiquei três anos num relacionamento tóxico onde eu, onde eu não podia ser eu. Eu tinha que fazer as coisas que ela gostava, ela tinha que gostar dos meus amigos. E era um negócio tão absurdo. E eu sou super expansivo e sou super independente. E fiquei três anos ali porque eu não me conhecia. Eu não sabia o que, que eu gostava efetivamente da solteirice. O que, que, eu, o que, que era tolerável. Ou o que, que eu gostava necessariamente no relacionamento. E eu aceitei aquilo. Até eu entender. Até eu entender que, na verdade, a gente tem que estar tá bem com a gente. Cara, que maluco. Só depois da de gente estar tá bem com a gente. Que a gente precisa ter alguém para compartilhar. Porque se você não tiver legal, você vai compartilhar coisa ruim. Você tem que estar tá bem para compartilhar coisa boa. Porque, fiquei três anos e pouco com essa menina... Depois a gente terminou o um relacionamento e, e virou um case é, de fracasso e depois de sucesso. Porque virou um, um laboratório que eu olhei para ele várias vezes. Aí eu vi lugares onde eu não gostaria de estar, coisas que eu fiz que eu não gostaria. E aí você, se você tá numa relação tóxica, você também se intoxica. Então você fica ruim. É, a gente precisa entender isso, né? Num relacionamento tóxico… Todo mundo se intoxica. É, são vícios emocionais ali sendo alimentados, né? A gente só se permite estar num relacionamento porque a gente está aceitando determinadas coisas. Então, eu acho que um fica alimentando o outro. Eu te falo isso porque eu vivi um relacionamento tóxico. Eu posso falar isso como mulher. E aí, durante muito tempo, eu só culpei a outra pessoa. Sem entender que eu alimentava aquilo porque eu tinha uma necessidade de estar tá ali, de querer curar, de querer ajudar. Então, eu ficava presa ali. Eu não queria arredar o pé também, de uma certa maneira. Então, é. Ambos têm. A sua responsabilidade se colocaram de alguma maneira Nessa situação, precisam permanecer ali Pro resto da vida? Obviamente que não Mas se não tem essa virada de chave Mas sabe o que é muito louco que me chama atenção na tua história? É que você não queria se relacionar para não perder a tua liberdade E, e de repente você entrou num relacionamento Que a pessoa simplesmente dominou A parada toda, mas era por causa disso Que você realmente naquele momento estava muito perdido Sem saber o que, que você queria